sai da base flashando pra chegar mais rápido que lança o Prime. Aqui, Nob Gogó, aqui, ó. Flashzinho aí, pai. Fica à vontade pra vir deslizante aí. Bom que eu já dei B pros caras nem ver, tá ligado? Já lançamos a brabinha aí. Fica à vontade aí pra vir escorregando, né? Torcer pros caras não ver, mano. Bom, mano, vamos torcer pra não acontecer o seguinte, mano. Do Lessin fazer red e vir reto no meu bagulho. Se o Lessin vier reto aqui, fudeu, mano. Ele só me escaralha, mano. Torcer pra ele não vir aqui, tá ligado? Então eu vou até plutar outra ward ali, ó, pra ficar bem seguro. Visão aqui embaixo eu tenho mais ou menos, né? Tenho mais visão do meu corpo mesmo e é isso. Por favor, não me invada, Alessio. Vamos fazer o feijãozinho com arroz sem inventar muita moda, né? Tudo nosso, galera. Acabou o jogo. Não morri no primeiro clear. Aliás, o primeiro clear nem terminou ainda, né? Mas eu só abri a cabecinha, né, legalzinho, véio. Caralho. Valeu pelo apoio aí, fio. Será que eu matei ele? Acho que não. Ele deve ter o ward. Precisei nem do flash, hein, mano. Acho que eu vou mid em vez de ir lá no Drake. Mas provavelmente eu fui visto. Vou ter que só meter o pé e givar o dragão, aí. Pô, que merda, hein, mano. Queria givar esse não. Mas a partir do momento que meu ADC morreu, é deles, tá ligado? Tá, eu posso pegar nível 6 e cobrar a jogada. Só que eu não sei se tem ward aqui ou não, ó. O Gragas tem trinquete vermelho, então eles têm menos ward. Eu tô sem espantalho, mas eu posso arriscar uma parada, mano. Eu não sei se eles têm visão ou não, tá ligado? Inocente, hein, Luz. Foi inocente, cachorrão. Foi inocente, cachorro. Tinha ward ali, só que ele tentou me baitar, tá ligado? Ele tentou me baitar, consegui encaixar da melhor forma. Ah, que isso aí, mano? Que isso aí, cara? Você vai chupar um peito, doidão, pelo amor de Deus. Deixa eu tranquilo. Tá, gastei meu ult, vou clinar a parte de cima. Um minuto pra nascer o Arauto. Nós pode tentar matar o top e Arauto. Esse é o plano, hein? Mas meu R tem que voltar, né? Mano, esse cara pode fazer essas coisas, mano. Não é possível, velho. Rebenta ele aí, mano. Bazuca esse cara aí. Ele tá me tirando, velho. É, esse cara tá me tirando, velho. Ai, Guilindão. Depois dessa aqui, você vai vir deslizando aí, Guilindão, na moral. Porque esses caras tá tirando, velho. Os caras tá de graça. Tá tudo bem guardado aqui, campeão. Véio. Ai, meu Deus. Trolei, galera. Trolei, velho. Mas vai dar bom, porque nós é gostoso desse modelo aqui que nós conseguimos encaixar o XQ dele. Fodeu, morri. Morri. Tem muita pessoa do time dos caras aqui. Tem mais player no time deles. Ah, que é isso aí? Que é isso aí, Robertinho? Que o campeão dele ali, mas ele me puxou. Ah, foi o Swain, né, mano? Foi o Swain, certeza. Por que esse cara tá achando que ele não vai morrer? Pelo amor de Deus, né, filhão? Ô, por que você não quivou essa torre aí? O cara tá achando que nós não vai buscar isso, só porque ele guardou aqui, quer ver? Ó, guardou aqui, né? Ele acha que nós não conseguimos burlar a visão dele. Sai por cima, mano. Por que a gente tá se separando? Pô, sai por cima, meus príncipes. Matou o Gragas? Matou, então tá bom. Mano, pelo menos esse arauto aqui eu tenho que fazer, ó, mano. Eu tô perdendo todos os dragão, mas todos os arautos vai ser meu. É isso, é uma troca, né? Não sei se eu toco nesse assunto, mas, galera, tem alguém que já manuseou, aveludou, né? Nesse tipo de conteúdo aí, chamado hentai, né? Beleza, foi um negócio que... Ai, a BT cuida, sai. Nossa, Marquinhos, ele deu um impulso, assim, diferente. Foi um negócio... Ai, uma experiência, né? Existe mesmo esse tipo de coisa, mano? Esse... Não, obviamente existe, né? Alexandre. Olha, eu só vi a cabecinha, velho. Nem sei se era pra eu fazer isso aqui, mano. Nem sei se era pra fazer isso aqui, galera. Pera aí. Não consigo me mexer, mano. Mas eu dei meu dano aqui, velho. Tamo chegando. Tamo chegando. Deixa eu dar o slow, pelo menos. Freezinho. Beleza. Nice. Esse aqui dá um bom pick-off pra nós. Beleza. Por mim, nós continua, hein, mano. Por mim, nós mete o Johnny aqui, ó. É, vem, sim, vem pra você ver. Tá, deixa eu dar tab e pensar, mano. Eu tenho que fazer quarta cura, talvez, né? Se bem que é um Lessin letalidade, mano, quem vai curar é só o Swain, né? A Kai'Sa deve ter cura na runa, mas não é nada demais. Vou fazer dano mesmo, hein, mano. E tô se pá cogitando fazer uma Banshee, galera. É muito ruim eu querer fazer uma Banshee, será, mano? Manda um salve em câmera lenta combado com o salve do Matrix. Sabia que não matava, né, mano? E eu acho que eu não posso entrar na minha jungle. E agora, José? Eu entro na minha jungle ou não, galera? Ou eles tombaram, ou eu entro, ou eu morro entrando na minha jungle, ó.
Olha lá, já estão armando pra mim, ó. E eu que não sou bobo nem nada aqui, já tô sabendo. Tô estudando tudo, pera aí. Ó, não, Serafine, você não tava na mesma intenção que eu. Cuidado, mano. Quem morrer aqui agora, eles zombaram. Umbaram que esses caras pegar aqui esse... Que esse recurso que eles têm... Essa vantagem que eles têm agora é game, tá ligado? Um barãozinho acabou o jogo, literalmente, mano. Ai, mamão, onde minha galera? Quem que falou lá, minha família? Ult por Prime, Marquinhos? Tinha um rapaz lá que tinha falado, não tinha não, mais cedo, ult por Prime? Não, tinha um menino lá que falou, eu lembro dele. Fodeu, esse Gragas aqui em cima, ele não vai deixar eu jogar, mano. Ele não deixa, tá ligado? Ele só não deixa. Família? Ai, mano, que difícil, velho. O que, que a gente faz, velho? Será, mano? Start esse drag, mano? Aparenta ser inteligente fazer isso aqui? Acho que ele esquivou, né? Pelo amor de Deus, é bazuca, é granada, é tiro, é bomba. É a obra na frente ali, a Maquita ali torando. Vocês estão ouvindo a obra, mano? Eu vou fazer Banshee, mano, por quê? Porque esse Gragas, ele quer aveludar meu caramujo. Ele quer, mano, tá nítido. E é o papel dele não deixar eu jogar, tá ligado? Ele não quer deixar eu jogar, mano. Saca? Isso é fato, essa é a função do Gragas. Ele vai vir me bazucar, velho. Eu vou fazer aquela Banshezinha pra dar uma sobrevida contra ele. Nem que seja cancelar uma skill, etc. E lá vai, né? Se o menino realmente fica burrificando o negócio lá, tá ligado? É, amigão, você foi pego, viu? Você foi pego fora de posicionamento. Quem que tinha falado lá, minha galera? Ah, Marquinhos! Ult por Prime! Quem que tinha falado lá, minha família? Eu errei o pixel ali, era pra cair aqui embaixo, eu caí aqui, né? Eu errei o pixel, né? Espera, espera, eu posso pegar um flanco. Espera, joga slow. Eu tô pegando o flanco, eles não imaginam esse flanco. Nossa, o flash da Kai'Sa, mano. E deu certo ainda, que doideira. Ih, smitei! Tá ligado, não. Ai, meu Deus! Eu ia apertar C. Quem que tinha falado lá? Ah, eu peguei? Peguei não, né? Nice, faz bala. Lucy, tiltou, pai, tiltou. Ó o Lucy. Foda-se. Já vai pra base aí também, tô com muita gracinha aqui não. Minhas em uso de drogas. Um salve pro grupo do Discord e os meninos da droga aí, ó. Pelo amor de Deus, hashtag... Ah! Hashtag pro hard aí, meu glorioso, beleza? Não compactuamos com coisas ilícitas. É o pirulito que vocês querem ver? Olha lá, ó. GG, chama nessa porra. Falei que ia ganhar e ganhamos, mano. Chama, rapaziada, ganhamos.